Ele bota na casa lá, né? Só um pouquinho, estou filmando a Laurinha. A Laurinha não, a tua irmã. Esse aqui é do outro, que está na parte de baixo laranja. Não, esse aqui? Sorrisinho. Ah, esse é o da Estela? Esse aqui é conjunto com esse laranja. Que bonitinho. Cavelante. Mostra ela, gatinha, mostra, se arrastando. Ai, que rapidinha. Põe ela no chão pra gatinha, pra ver se arrastando. Alô, alô. Tá, mamãe? Vem cá, ela é Maria. Ela é Maria. Oh. Vamos chamar, ela vai ficar. Não, não fica na frente de você. Ela se arrasta. Vem pra cá, Rafael. Vamos pro mar. Ela é Maria. Tem um boné, esse aqui é o meu. Tá aí o teu. Mano, não passa da frente da mãe. Tinha que falar pra ele. Às vezes tem que esperar, a família não queria. Não, quem sabe não fala. Ele não vai se preparar. Ele limpeza, entrava. A senhora tem leucemia? Tem. Eu olhava lá na pasta, ele ouviu falando e tudo. Então não adianta, tem que dizer logo. Vou te contar uma coisa, que se eu não contar outro conto, então antes que seja eu. É um Betinho, a cara do pai dele. Ele nem estava algumas brigas com a esposa de dia, mas na cama tudo se resolve. Mas isso é um momento oportuno para essas coisas? Ninguém perguntou. Ninguém está perguntando a respeito dessa. Muito obrigado pela festa, minha gente, a todos. Marinho, fala que eu faço parte do pessoal, Marinho. A esposa. Senhor Marinho, licença, todos a presença na casa do nosso grande pai e mãe.
nossa pequena festinha, nosso almoço aqui. E também queria dizer que a nossa alegria, eu e meio de março, reflete-se nas pessoas aqui presentes. Minha idade é apenas um cara jovem, tenho 35 anos. De idade é verdade. 35 mais 7. 35 mais 7. 7. Mais 7. Mais 7. Mais 7. Mulher na cama, porque ela está louca para que revele essas. Que é de qual é? Só de baixo de lençóis, só os lençóis só me contar. Chega para lá e chega. Esse é o Baba Baba. É o Baba Baba. Que nos olhos sai, é porque nem sei que ainda tanto amei, não verei jamais. Tudo bem! Isso é. Não, já vou pular. Não. Peraí que eu digo. Cascatinha e inhame. Só um pouquinho, canta a musiquinha pro Sérgio filmar vocês. É, a da cueca. Com quem será? Vai aparecer na televisão. Dá um sorriso. Dá um sorriso, Sérgio. Dá um sorriso. Ela aceitou ganhar os dois chilenos. Separou. Toda de branco, e o diácono de calcinha e tamanco. Lá vem o padre de bicicleta, levou o tambo, rasgou a cueca. Yes! Pra dar a quadra de moto, que aquela moto ali. Gaúcho, essa é minha filhada, minha sobrinha. Ó, vários perfis dela, olhos azuis, sorriso lindo. Ó. Vou dar o teu endereço, vou dar o e-mail teu para todos. Olha, todo tem que ir naquela. Olha que delícia. Olha que ensinou. Não. Bota pó e bota. Primeiro tu bota a água, molha o pó. É assim, né, Sérgio? Depois estou botando água bem pouquinho, que nunca ultrapassa o pó. Não, meu café ficou uma delícia. Vou fazer hoje aqui, tá? Então tá. Tu vai, menina.
Parabéns. Beleza no carnaval. Né? E-mail www@. À disposição para todos os jovens gaúchos. Jovens disponíveis de Criciúma. Conrado. E-mail www. David. Jovem. Não vai apagar, hein? Só se ele quiser. Mostra o peitoral, mostra o peitoral. Mostra os bíceps. Meu Deus. Há 10 anos, é.